Outra
Sentimento já se desligou, meu dia a dia já se afastou. Não
não está presente nas horas precisas da minha vida. Talvez não perceba e não dê pra notar, mas modificou o seu jeito de amar. A nossa paixão está mal resolvida, não tem saída. Não vou mais ouvir, uma bomba no meu peito está para explodir. Foi você que acionou este sentimento. É melhor se ligar, tem um vício preparado para detonar. Sentimentos já se desligou, meus dia a dia já se afastou. Não está presente nas horas precisas da minha vida. Talvez não perceba e não dê pra notar, mas modificou o seu jeito de amar. A nossa paixão está mal resolvida, não tem saída. Lançamento do nosso DVD.
tá vindo e prometendo o céu. Suas declarações de amor não vão me conquistar. Palavras doces num pedaço de papel. Sinto muito, me desculpe, mas eu sofri. Você nunca acreditou no meu amor. E eu calada aceitava suas traições. Por outro alguém hoje estou apaixonada. Foi você quem escolheu, foi você que me perdeu. Me perdeu. Sou fiel. Esqueço meu rosto e o meu telefone. Mande mensagem, esqueço meu nome. Copia meu coração, já é de um outro homem. Esqueço as promessas, os loucos desejos. Esqueço o perfume e o gosto do beijo. Essa flor irá machucar uma gota de mel. Me desculpe, mas eu sou fiel. Aqui é Furacão do Forró, abalando tudo. Essa música aqui, ela faz parte da minha história. Foi de vocês quem me escolheram. Foi aí que eu decidi que eu tinha que ficar aqui. Porque vocês me receberam de uma forma tão carinhosa. E eu percebi, quando vocês me deram esse sucesso de presente, porque os homens aqui na terra até tentam mudar, mas só Deus tem os nossos planos em suas mãos. Muito obrigado, meus amigos, porque hoje essa festa aqui é nossa e esse DVD é pra vocês. Canta pra mim! Primeiro passo. E eu te perdoei. Você não deve me fazer sofrer. Não vá provar que eu não sou de nada. O que mereço? Porque você me faz chorar. Porque você me faz sofrer. Porque você me faz. Eu não tô acreditando nisso.
We'll be right back.
tá querendo, dá pra ver em seu olhar. E não precisa dizer. Bora! Eu tenho andado percebendo que você tá me querendo, mas sem medo de dizer. E vaquerando dá pra ver seu olhar e não precisa dizer. Fica comigo, mas seu lado masculino não deixa você. E vaquerando dá pra ver seu olhar e não precisa dizer. Avalando tudo.
saber como é o som desse furacão. O planeta vai estremecer, a galera vai sair do chão. Todo mundo vai querer saber como é o som desse furacão. Será que um dia vai ser minha? Um rolê na praça, me pissurei numa gatinha. Ela é muito massa, será que um dia vai ser minha? Ela rebola e nem me dá bola. Ela rebola e nem me dá bola. Massinha rebola e nem me dá bola. Ela rebola e nem me dá bola. Sai, bobão, só muita areia no seu caminhão, bobão. Você pra mim não tem condição, bobão. Tá longe de ganhar. Ela é muito massa, será que um dia vai ser minha? Um rolê na praça, me pissurei numa gatinha. Ela é muito massa, será que um dia vai ser minha? Ela rebola e nem me dá bola. Massinha rebola e nem me dá bola. Ela rebola e nem me dá bola. Ela rebola e nem me dá bola. Sai, bobão, só muita areia no seu caminhão, bobão. Você pra mim não tem condição, bobão. Tá longe de ganhar. Sai, bobão. Será que um dia vai ser minha? Um rolê na praça, me fissurei numa gatinha. Ela é muito massa, será que um dia vai ser minha? Ela rebola e nem me dá bola. Ela rebola e nem me dá bola. Massinha rebola e nem me dá bola. Ela rebola e nem me dá bola. Sai, bobão, só muita areia no seu caminhão, bobão. Você pra mim não tem condição, bobão. Tá longe de ganhar. Sai, bobão, só muita areia. Será que um dia vai ser minha? Um rolê na praça, me pissurei numa gatinha. Ela é muito massa, será que um dia vai ser minha? Vacilou, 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 afilandou, bobeou. Te ligando querendo voltar. Quando a ficha cair não vai acreditar. Quem não dá assistência perde a preferência. Deixa a porta aberta para a concorrência. Você teve a chance, mas desperdiçou. Não vou ficar correndo atrás do teu amor.
filho andou, bobeou, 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 dançou, vacilou, vacilou. A filho andou, bobeou, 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 dançou. A filho andou, bobeou, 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 dançou, vacilou, vacilou. A filho andou, bobeou, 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 dançou.
que não sei controlar. Não sei se é por costume que tu tá comigo falando a verdade. Amor, não sinto que você me ama como eu amo você. Te dou, nunca é suficiente.
poder se formar em casa. Pra gente fazer festa todo dia. Derruba, derruba, derruba. Tá rolando zum, zum, zum. E você tá me traindo por aí se divertindo. Tá rolando zum, zum, zum. E você tá me traindo por aí se divertindo. Sai do chão. Bora. Essa é a Furacão Elétrico Macia. Tudo aquilo que a gente pensava que ia acontecer, aconteceu. Em termos do nosso trabalho musical, de arranjos, tudo que é abertura, parte que a gente foi trabalhando em termos do swing da banda, afinações, interpretações do cantor, do metal, tudo, saiu bacana. Falando da Márcia, né, uma cantora, conheci ela há pouco tempo, fiquei muito feliz assim quando eu vi a voz dela no estúdio, a potência de voz, a energia. Eu fiquei alegre assim que eu vi que eu vou trabalhar uma coisa boa aqui na parte musical. Né? Me ajudou bastante em termos de interpretações, na parte de afinações, uma cantora boa. Né? E o Léo, aquele swing dele, né? Alegre pra caramba, deu vida às músicas, né? Diferente de CD, que a gente vai no estúdio, grava, conserta ali na hora, a música vai acontecendo. Deveria não, você tem que pensar tudo antes e acontecer tudo naquele dia. Né? É um trabalho difícil, da maneira que você tem que juntar todo mundo, se unir. Todo mundo tem que pensar, fazer as coisas com o mesmo pensamento para que tudo venha dar certo, né? O que foi dito, o que foi ensaiado, o que acontece na hora, tudo certinho. O que a gente saiu com a banda, com os cantores, que foi montado o LED, né? Tudo aquilo foi muito bem ensaiado, a gente ensaiou antes, gravamos os ensaios e passamos para o rapaz que foi editar o LED, né? No caso o Pedro. Né, que ele fez bacana pra caramba, tudo cincadinho, foi tudo feito com bastante carinho para que tudo desse certo visualmente. Após produção, veio a parte de mixagem, né, que a gente mixou em 2.0 e 5.1. Deu um pouco de trabalho, né, que a gente fica fazendo com bastante carinho, tratando o áudio para tirar ruído, né, para finalizar com esse som bastante gostoso pra vocês ouvirem, né, quando for ouvir em casa. Né.
Então a gente foi mixando aos poucos, foi chegando, fomos dando um trato na galera, no público, nos microfones do público, para pegar bem aquela energia, para vocês, quando assistir, sentir o clima, né? O DVD do Furacão ficou um trabalho muito bom, adorei a finalização, fiquei muito contente com o resultado, né? Eu gostaria de agradecer o Tuta, o Léo, a Márcia, que acreditaram no meu trabalho, né? Quando o Tuta nos convidou para gravar o DVD, ele já vinha assim com a ideia já concebida, ele já sabia exatamente o que queria fazer para esse DVD do Furacão. E cabia a nós, como produtora, pessoal da luz, som, estrutura, método, palco e o Emanuel na parte musical, colocar isso em prática, né, e tentar, vamos dizer assim, realizar esse sonho que foi concebido pelo Tuta. Aí a gente trabalhou com equipamento de alta definição, né, gravamos em HDV, finalizamos. E como nós temos uma parceria com a Fortaleza Filmes, nós partimos para fazer a finalização, no caso do Pedro, né, e o Flávio. E está chegando exatamente essa afinação, esse acabamento, né, está dando essa, vamos dizer assim, essa textura diferenciada, porque a gente procura trabalhar com cada cliente uma edição personalizada. E, no caso, assim, o próprio Tuta tem uma participação muito direta, assim, acompanhando cada passo do processo, tanto no áudio como também aqui nas imagens, né? E eu tenho certeza que esse DVD vai dar o que falar. Tá rolando zum, zum, zum. Tá rolando zum, zum, zum. Que você tá me traindo por aí se divertindo. Tá rolando zum, zum, zum. Que você tá me traindo por aí se divertindo. Música começou muito cedo na minha vida. É assim, hereditário. Tá, de família. Será que não se mandou? Eu também, meu pai era baterista aos 12 anos de idade, meu tio saxofonista, né? Então eu herdei, eu acho que do meu pai, meu irmão também é saxofonista, tecladista, então eu acho que a nossa história é meio parecida, a minha da Marcinha. Furacão de Forró é uma banda abraçada e levantada pelo povo. É uma banda que tem apenas 7 meses de existência e que o povo abraçou de uma tal forma. Só faz o love, só faz o love. A gente é só no sobe, desce, vem e vai. Só fazendo love, só fazendo love. O nosso amor pode balançar que não quer. Furacão de Forró é isso, é uma equipe, alegria. É uma equipe grande que se esforça muito para trazer um bom resultado para o povo. Como a guitarra vai tocar, como o contrabaixo vai fazer. A sanfona é pra swingar, o teclado é pra preencher. A percussão agita sem parar, os bailarinos não gostam de mexer. A metaleira bota pra quebrar, a bateria faz enlouquecer, aí. Só que onde nós chegávamos, além do CD, cadê o DVD? Vocês já gravaram o DVD? Aí o Sancho, né? Vamos ter que gravar esse DVD. Quando eu queria, você nem aí acreditava, me dispensava. Agora que tem outro alguém aqui na minha cola, me dando bola. Quando eu queria, você nem aí acreditava, me dispensava. Agora que tem outro alguém aqui na minha cola. No tudo, ele nesses 3 dias não mediu esforço nenhum. Trouxe uma equipe pra montar as LED, estrutura de palco muito grande, 3 dias apenas. Meu amor, e não vai ser você que vai estragar, voltando meu barato só pra não deixar, e outro alguém console a minha dor. Será que não se mancou? A gente já vem batalhando já há algum tempo, e o nosso esforço, lógico, junto com uma equipe toda, se transformou num furacão do forró, que vem aí abalando tudo. Vacilou, vacilou. Seis músicas novas, inéditas, nós vamos incluir nesse DVD. É melhor se ligar. Escute meu rosto e meu telefone. Se nesse agora eu vou falar, vou
assim, pra gente uma felicidade muito grande, pra mim principalmente, estar participando de uma estrutura dessa monstruosa, eu e a Marcinha, e numa vaquejada que tem 62 anos de tradição, pra uma banda como Furacão, pra nós assim é uma maravilha. É uma conclusão de um sonho, e Furacão tem muitos mais sonhos pra realizar. Assim, a Marcinha, ela tem uma personalidade muito forte. Essa personalidade dela, ela transmite na voz. Impressionante. Tomei vergonha na cara, amor, e resolvi que não vou mais sofrer. Vou sair por aí com a dor, acabou, não vou mais te querer. Então é isso que me une nela, que forma essa parceria maravilhosa que deu certo. A personalidade dela, ela joga toda na voz. O Léo é um cara batalhador, ele é um cara carismático, acho que muito marcante. Até por uma dança que ele tem, que é muito particular, durante esse tempo todo que a gente vem lutando juntos já há muito tempo, ainda não encontrei um cidadão que fizesse essa dança que ele tem, que é muito bacana. Presta atenção, ó, ó. Obrigado, pode descer que já tá tudo ok a fita, vai. Além disso tudo, ele sabe divertir o público. É engraçado pra caramba. Assim, por trás de toda essa estrutura e por trás desses dois artistas aqui, há uma pessoa que acreditou, porque um talento, se uma pessoa que acredite, não adianta. Então eu queria agradecer de coração a esse empresário que nos deu a mão, nos estendeu, que acreditou no nosso talento, no nosso trabalho, na nossa capacidade, nos deu respaldo e credibilidade ao nosso grande amigo empresário, Tuta Sancho. De coração, de fundo do coração, uma pessoa que eu admiro, de caráter. E a gente só tem a agradecer, a Deus, que deu muita saúde a ele, a família dele. Alegria, diversão. Só alto astral, é pra abalar tudo. Chega de ter essa chega de Tereza T. A suingueira do forró, a suingueira. Eu me toquei que você quer ficar comigo, mas seu lado masculino não deixa você. Tu, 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 meu coração está batendo acelerado. Porque hoje essa festa aqui é nossa. E esse DVD é pra vocês. Canta pra mim! Primeiro passo. E eu te perdoei. Você não deve me fazer sonhar. Você me faz chorar. Porque você me faz sofrer. Porque você me faz. Eu não tô acreditando nisso. Você vai.
pela cabeça magoar você. Às vezes a gente não percebe, é